Bem-vindo a mais um Plantão Extraordinário. Eu sou a Duda. E eu sou o Henrique. Você sabia que andorinhas passam a maior parte da vida voando? É isso aí. Eles podem ficar no ar por até 10 meses sem parar. Incrível, né? É isso aí, pessoal. Fiquem ligadinhos nos Extraordinários para não perderem nenhuma curiosidade. Vamos curtir esse vídeo, pessoal? Vamos dar um tempinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí, já curtiu? Espero que sim! Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal. Até amanhã com muito mais curiosidades. Bye, bye! Fui!